Meu nome é Federico Nelson Giles e tenho 68 anos e é mais ou menos uns 50 e, deixa eu ver, 53, 52 anos, 53. Fui criar um produto que se chama e pelo jeito vai ficar assim, Lúcio Janel, porque o Y em espanhol é como J. Então, aqui é Lúcio Janel, mas lá é Lúcio Janel. Por que se cria esse produto? Porque achavam que Federico Nelson Giles, ou Nelson Giles, ou Federico Giles, não vingaria como cantor de boleros, que naquela época eu começo sendo um cantor de boleros. De um cantor de boleros passei para cantor de tangos, não? E depois, como não me foi bem como cantor de tango, nem tampouco de bolero, me dei conta que tinha algumas pendores, algumas coisas a mais no violão. Comecei a matar o cantor de bolero, comecei a matar o cantor de tangos, não? Ou eu não matei, senão ele, o público se encarregou de matá-lo. E surgiu o violonista. Isso é uma coisa curiosa. Eu sempre disse que vamos supor, não? Eu não é que seja bem. Bom, eu não sou fanático por nada, não? Eu, se é o governo, sou contra, não? Isso, brincando, brincando, mais ou menos por aí. Mas vamos supor que existam outras vidas, não? Vamos supor que eu tive outras vidas, né? Em uma ou em várias, eu fui brasileiro. Com certeza, porque senão eu não estaria aqui. Porque para passar vicissitudes, diríamos, de necessidades, de postergações, de lutas, não? Eu poderia passar. Se passa isso em qualquer lugar, não? Em qualquer lugar. Então eu não posso negar que eu me sinto confortavelmente
No Rio Grande do Sul, no Brasil como todo. Lugar onde eu vou no Brasil, eu sou um brasileiro. Eu me sinto um brasileiro. Não? Sem deixar jamais de amar, respeitar e sentir saudade da minhas raízes. Não? Da Argentina, de onde eu venho de uma província que se chama Corrientes. É uma província que está situada no nordeste da Argentina, não? Então, eu sou nordestino, com muita honra, nordestino brasileiro. Na Pampa nós temos o homem, o gaúcho de maneira natural, el gaucho é um homem submisso, não? Um homem não é pacato, não? Ele é humilde. O gaúcho é um homem introspectivo, por sobre todas as coisas. Mas, dependendo da região, ele se manifesta com canções, com gritos. Eu sou nascido na província de Corrientes, sou do interior argentino, no nordeste, mas como todos os nordestinos de todas partes do mundo, ou todos os interioranos, fui parar em Buenos Aires. Fui para Buenos Aires e em Buenos Aires todo mundo sabe o que é Buenos Aires, como um São Paulo, como um Rio, enfim, como Nova York, como Paris. São cidades cosmopolitas onde quem está aí, se quiser, ele tem que estar aberto, ele se nutre e recebe uma gama de informações em todas as áreas. No meu caso, como músico, eu trabalhei muito na noite como músico. Então, a partir daí, eu toco de tudo. Por isso que eu fui, aprendi a tocar de tudo. E comecei a me empapar, a ficar por dentro da substância folclórica. A substância folclórica na Argentina é nada mais nem nada menos que a raiz, não, desse solo, dessa terra, rioplatense. O Cianel é o super mestre do violão gaúcho. Até esse ano, teve uma noite que eu me encontrei com o Diamandu, a gente foi na casa dele, fez churrasco e tal, e a gente passou uma noite inteira falando do Lúcio, praticamente.
né? Porque aí já fica aquela coisa também de bêbado que já fica, ah, se não fosse o Lúcio, se não fosse o Lúcio. Ah, se não fosse o Lúcio, a gente estaria tocando só dó maior aí, só com... usando só o polegar praticamente. Em 1982, depois, quando termina a Guerra da Malvina, não? A Argentina fica submergida em uma tristeza infinita, não? Em todos os aspectos. Tristeza espiritual, não? E tristeza material. Era um país que vinha de perder uma guerra muito custosa em vidas e em material. E evidentemente, se começava a passar um momento de transição que vai saber quanto ia durar, mas não havia trabalho para ninguém, ou se havia, era muito escasso. Vim ao Rio Grande do Sul e estava indo caminho a São Paulo, onde já havia estado. Eu tinha morado em São Paulo de 1971 a 78. Veio entregar uma encomenda que me pediram em uma cidade de aqui, do Rio Grande do Sul, que se chama Passo Fundo, para uma família de sobrenome Costa, cujo chefe dessa família chamou-se em vida, porque já é falecido, Algacir Costa. E eles eram músicos. A família de Algacir se compunha de ele, a esposa, dois filhos, não? Menores ainda, bem menores, não? Um de 9 anos e um menino de 1 ano. E, bom, nós fizemos amigos imediatamente e me vieram tocar, apareceram convites imediatamente para que eu realizasse um primeiro concerto, aí próprio na cidade de Passo Fundo. No, na cidade de Passo Fundo, num festival, e nunca mais saí daqui. Sendo que esse menino de um ano, que da família Costa, que se cria praticamente do meu lado, porque jamais nos separamos, sempre estivemos vizinhando, enfim, estivemos sempre próximos, esse menino é hoje uma maravilhosa realidade violinística para o mundo todo. Não, é brasileiro, é de Passo Fundo, é o meu querido Yamandu Costa. Não? Esse menino? Esse menino. Então eu fiz para o Lúcio uma composição que se chama Luciana. Luciana 1. Quando ele chega, o Lúcio chega tocando violão, de alguma maneira imitando a sanfona, o acordeon argentino, que é muita referência nossa. Então o Lúcio vem tocando esse violão com essa força, imitando a coisa do acordeon, entendeu? Então muda totalmente o panorama da nossa escola. Até as pessoas que seguiram por outros caminhos, quer dizer, hoje em dia e tal, passaram pela vertente do Lúcio. Quem você falar, Thiago Colombo,
o Maurício Marques, grande violonista lá gaúcho também. Todo mundo passou pela coisa da escola do Lúcio. Então a gente traz essa coisa mais exuberante, mais exagerada, da forma do Lúcio tocar. É uma coisa que muda totalmente o panorama do violão no Rio Grande do Sul. Tem uma história com o Lúcio que é mais do que se relacionar. Estávamos passando necessidade financeira, eu e meu pai e meu irmão, acho que no ano de 94. Eu tinha 14 anos e meu pai estava doente, muito doente na época. Eu tinha 14 anos nessa época, em 94. E meu pai estava muito doente e a gente estava sem grana. Sem grana para comer, sem um pila, sem um saco de arroz para comer. E o meu pai tinha editado um livro, meio piratão assim, um livro dele, chamado Décimas. E o Lúcio estava passando pela nossa casa nessa época. E chegou um certo dia que eu falei, meu Deus, e agora? O que a gente vai fazer? O Lúcio me olhou, guri, pega os livros, pega uns 20 livros e vamos pro centro. Eu falei, opa, uma luz aí. Pegamos um ônibus e fomos, eu e o Lúcio, com 20 livros embaixo do braço. Porto Alegre tem uma rua que chama Rua da Praia, que é a rua de passagem. Onde passa toda a galera que vai trabalhar, enfim, é todo aquele rendezvous da cidade ali, passa por ali. E o Lúcio, é por aqui que corre a bala. Vamos ficar nessa rua aqui, daqui a pouco vai aparecer alguém que eu conheço. E ficamos ali, eu e ele, conversando. Daqui a pouco apareceu, ô Lúcio, um cara do... Tudo bem? Tudo bem, tia irmão, aquele jeito dele, não sei o quê. Estamos aqui vendendo aqui uns livrinhos do Alcacir para ajudar na recuperação dele. Uma hora e pouco depois, a gente tinha vendido todos os 20 livros. Passamos no mercado, compramos uma quantidade enorme de carne, de cerveja, fizemos um baita assado. E ali eu conheci o Lúcio, sabe? Essa capacidade do cigano de ter que resolver. Vamos resolver da melhor maneira. Thank you.
Thank you.
Música